da escola 29 de julho fez um evento em comemoração ao Dia da Consciência Negra. E por aqui teve muita diversão, né? E nós vamos conversar com a professora Wanda Rodrigues, ela que é uma afrodescendente, que vai falar um pouco mais desse trabalho. Bem, professora, é um trabalho super importante para a comunidade estudantil, e não só a comunidade estudantil, mas a cidade de Confresa. É, todos os anos, né, eu venho participando desse trabalho daqui na Escola 29 de Julho, né, e com muito orgulho, me sinto muito feliz em todos os anos participar. Esse ano eu trabalhei com penteados afros, né, onde as meninas mesmo fizeram os penteados e o desfile, né, no finalmente o desfile. Então, o ano passado eu trabalhei também com um tema, uma dança, né, da África também, e eu, como uma representante da raça, me sinto feliz em estar participando todos os anos nessa comemoração. Além disso, também teve aí comidas típicas, coisas espetaculares, comida africana. É, sim, outros alunos, né, vários alunos participaram com comidas típicas da África, né, trazendo aí com bolos, né, entre outras, né, coisas. Professora, para a senhora, o que representa essa data, dia 20 de novembro, o Dia da Consciência Negra no Brasil? Ainda existe muito racismo? Ainda existe. É muito triste, mas ainda existe muito racismo, né? A gente fica triste por saber que as pessoas, a mente ainda não está totalmente aberta e totalmente esclarecida em alguns pontos, né? Então, ainda hoje mesmo, eu estava conversando com uma professora aqui na escola, e justamente comentando com ela, né, em relação que a gente escuta vários comentários, às vezes as pessoas não pensam antes de falar, né, e fala, por exemplo, ele é tão inteligente, mas é negro, né, o negro não quer tem dizer que, quer dizer que negro não pode ser inteligente? Que negro não pode ser inteligente, né, e entre outras coisas que a gente escuta, né. É muito triste. É lamentável isso. É lamentável, muito, é lamentável. Então tá aí, olha, parabéns para a Escola 29 de Julho, na pessoa da professora Wanda Rodrigues, que é uma das coordenadoras do evento. Tem todos os professores se envolveram nesse trabalho, um trabalho especial aqui da Escola 29 de Julho. E nós vamos agora conhecer as comidas típicas. É, meu irmão, trabalhos que os alunos fizeram. Vamos para a sala de aula ver o trabalho desses alunos. O Cairo tá doido para começar a comer. E olha, eu fiquei sabendo que tem comidas aí, ó, deliciosas. Vamos lá, Cairo? Você tá pronto? Eu que tô. É? É. Então vamos nessa, vamos lá. Eu tô pensando seriamente em ter que mudar pra África, porque realmente a comida é boa. Aqui já era um cuscuz marroquino, mostra pra nós. Aqui já era um cuscuz marroquino. Agora você vai saber como é que faz esse cuscuz marroquino aí. Bem, aí vai milho, vai carne moída, vai linguiça, sardinha, caldo de peixe, cheiro verde, pimenta e a massa pronta, preparada para fazer cuscuz, no caso a milharina. Ah, no caso é a milharina que mistura tudo. Até linguiça tem aí? Até linguiça tem aí. Rapaz, vou falar, tá de parabéns. Quem fez pra você? Foi eu e uma colega minha, a Vitória. Olha, meu amigo, você que não pôde participar conosco aqui na Escola 29 de Julho, a Ana Lúcia preparou esse cuscuz marroquino aqui, realmente já era um cuscuz. Parabéns, menina, você estuda no terceiro ano. Isso, terceiro ano. Parabéns pra vocês. Obrigada. Moving.